Bem, amigos da Rede Globo. Thiago Camilo, o líder do campeonato. Kaká Bueno, o tricampeão. Marcos Gomes, o rei de Interlagos, venceu 4 vezes em São Paulo. Quem quer ganhar R$1 milhão? Você seria capaz de fazer R$1 milhão? Eu faria diversas loucuras. Sei lá, bungee jump, paraquedas. Encararia dar uma volta no autódromo antes da corrida pelado. Colocaria uma peruca loira e dança e cantaria hilarilarie em cima do pódio na primeira posição. Eu subi o Cristo com estocar. Eu subiria a pé toda aquela parte do Cristo, desde lá de baixo. Para R$1 milhão, eu subo a pé lá. Os melhores pilotos do Brasil vão ser capazes de tudo para vencer esse desafio milionário. Vem aí a Corrida do Milhão. Vai perder. Dia 7 de agosto, em Interlagos, ao vivo, no Esporte Espetacular. Liga aí, hein? Borguerá, um dos deuses do tênis. Aí Ron Dennis, que não usa mais uniforme, mas continua mandando na McLaren. Os carros vêm chegando para a posição definitiva no grid de largada. Aí está Adrian Newey, o mago, o homem que fez os carros voadores da Red Bull. Os últimos vêm chegando por ali. Aí está Stefano Domenicali, o chefão da equipe Ferrari, que vem de vitória no Grande Prêmio de Silverstone com Alonso. Ele estava levando muita fé. Seus pilotos vão largar na quarta posição, Alonso na quinta posição, Felipe Massa. Repito, Barrichello larga em 14º, vem sem quers para uma melhor distribuição de peso, porque está apostando na chuva. Aí vai pintar a primeira luz vermelha. Aí sobe o giro com os motores. Vamos lá para a primeira das 60 voltas no Grande Prêmio da Alemanha. Largando com Hamilton por dentro, por fora. Felipe Massa jogou o carro. Já vai tentar passar, vai tentar ganhar posições. Vem Felipe Massa, a curva é para a direita, ficou difícil para ele. Se ele conseguir segurar, a outra curva é para a esquerda. O Alonso pulou e ganhou a terceira posição. O Massa arriscou e perdeu posição. Felipe Massa acabou perdendo a posição para Nico Rosberg. Ele vem tentando se recuperar, tem batida ali atrás. Felipe perdeu uma posição, ele tentou pular para terceiro e acabou perdendo a posição por Nico Rosberg. Quem ganhou a posição foi Fernando Alonso. O Vettel caiu para a quarta posição. Olha só, o Weber para a terceira posição, perdão. Vamos deixar direitinho. O Hamilton que pulou para a ponta. O Hamilton, como disse o Reginaldo, larga muito bem. Pulou para a ponta com o Weber em segundo, com o Alonso em terceiro. A quarta posição do Vettel, o quinto, o Nico Rosberg. E o sexto, Felipe Massa. Todo mundo arriscou muito na largada. E o Hamilton fez uma grande largada, se deu bem. E você está vendo aí o Schumacher, que largou na décima posição. Schumacher, que largou apenas na décima posição, permanece ali na décima posição, vem brigando para tentar se recuperar. Uma largada, vamos, daqui a pouco nós vamos ver de novo. Largava por dentro o Hamilton, a primeira perna da curva para a direita. Depois você deixa espalhar e prejudica quem vem por fora. E o Felipe parte para o ataque ali em cima do Nico Rosberg. Ele tem que tentar a recuperação dessa posição. Aí o Hamilton em primeiro, o Weber em segundo. O Alonso vem na terceira posição e vem atacando já ali o Mark Webber. O Vettel quarto, hein, gente? Olha o Vettel em quarto. O Nico e o Felipe Massa partindo para o ataque em cima do Nico Rosberg. Rubens Barrichello ganhou 3 posições. Naquele toque que existiu por ali, Rubens se deu bem. Ganhou 3 posições, o Alonso deu uma escapada, perdeu a posição para o Vettel. Alonso escapou e perdeu a posição para o Vettel. Está pensando que craque não erra? O Alonso, que provavelmente é o melhor piloto dessa geração, provavelmente não, acho que é realmente o melhor piloto dessa geração, é uma opinião praticamente unânime isso. Ele deu uma escapada e perdeu a posição para o Vettel. Então, Hamilton escapa lá na frente. O Weber é o segundo. O terceiro é Vettel. O quarto é Alonso. O quinto é Rosberg. O sexto é Felipe Massa. O sétimo é Adrian Sutil. E Schumacher ganha 2 posições. Vai para o oitavo, Rubens Barrichello. Rubens Barrichello é o 11º colocado. Reginaldo, você falava da capacidade de largada do Hamilton. Fez uma grande largada e pulou para primeiro.
do Hamilton e do Vettel. Porque o Vettel tentou de tudo ali na largada, tentou encontrar o espaço. Na verdade, ele acabou ensanduichado e só recuperou a terceira posição graças a um erro do Alonso. Agora, de qualquer forma, embora o Alonso tenha errado, isso prova-se também no Felipe, não em calço do Rosberg, é impressionante como o ritmo da Ferrari é sempre muito melhor em corrida do que em treino. Isso desde o começo do ano, só que no começo do ano, né, porque o treino era muito ruim. Agora deu uma melhoradinha, permite ao Alonso largar em quarto, o Felipe largar em quinto. Agora o Felipe tinha que tentar, é que daqui a pouco vai ser liberada a asa para o Felipe tentar fazer essa ultrapassagem aí em cima do Nico Rosberg, ó. É o que ele vai ter que tentar fazer e o Alonso já parte para o ataque de novo em cima do Vettel, já a posição que ele perdeu para o Vettel quando deu aquela escapada. Você vê que no caso da Ferrari eles têm dificuldade mesmo com o aquecimento dos pneus. Você vê que o erro do Alonso tem a ver com isso, falta aderência, mas de repente conforme vai esquentando ele vai ganhando desempenho. Sem dúvida, a Ferrari e a McLaren crescem na corrida, né? Porque a RBR deixa de ter aquela vantagem tão grande. Aí, ó, a asa está liberada agora para ser usada. Então a corrida promete. A largada do Vettel. Vamos ver a largada. O Weber, ele não tem largado bem ultimamente. E o Hamilton tá por fora. Você vê que dá uma travadinha por ali. Eu fiquei com a sensação que o Felipe largou muito bem, mas ele foi atrás do Vettel. E quando o Vettel encaixotou, ele ficou encaixotado também. E cada um deles perdeu uma posição. Olha o Hamilton como sem problema sai. Agora vamos ver a largada na câmara on board do carro de Alonso. O Hamilton está à frente. Com o Hamilton largando bem, o Alonso foi. Olha o Felipe, ó. Ele largou outra vez, ele largou melhor. Ele pulou melhor do que o Alonso e ficou encaixotado atrás do Vettel. Confirmando aquela sensação que eu tive. Ele ficou encaixotado atrás do Vettel. O Vettel perdeu uma posição para o Alonso. E o Felipe perdeu uma posição do lado esquerdo dos dois. Olha o Felipe como larga forte. Melhor que o Alonso. Aí o Vettel fecha a porta para o Felipe. Aí o Vettel vem. Felipe bota do lado. O Vettel trava o pneu. O Alonso mergulha por dentro. E o Vettel espalha o Felipe lá fora. Quando o Felipe volta, já volta atrás do Rosberg. E quase chegou a perder a posição para o Sutil. Quer dizer, dessa vez, Reginaldo, quem fez a lambança na largada ali foi realmente o Vettel. E aí a escapada do Alonso. O Vettel fez a lambança. Foi o Vettel. O Vettel primeiro fechou o Felipe. Depois travou a roda e depois espalhou o Felipe para fora. Foi de fato o Vettel, ele procurou tanto, o excesso de autoconfiança que às vezes prejudica. Ele procurou tanto um espaço, um buraco ali, que ele tentou de vários lados. O grande prejudicado nessa edição de largada do Vettel foi o Felipe. E agora o Hamilton, além de ter tomado a conta, ele tomou a conta estando no lado sujo. Mas isso pela má largada do Vettel. E o Weber mais uma vez largou mal e o Felipe não consegue ali ultrapassagem em cima do Nico Rosberg. Com isso vai perdendo o contato com os quatro primeiros carros que estão à frente. E vamos ver o que o Felipe está falando no rádio. Rosberg, muito quicker. Let's get past him as soon as we can. Unless he'll ruin our race. We need to get past him now. O engenheiro dele, Robert Snyder, falou exatamente isso. Ó. Você é bem mais rápido que o Rosberg, então tente passar ali rápido. Porque senão vai estragar nossa corrida. Na época que cair atrás vai ser um prejuízo. A frase final foi boa. Você tem que passar ele agora. Essa foi a frase final. Não é um pedido só, né? Você tem que passar ele agora. Então ele vai para tentar. Ele tá atrás do Rosberg e veja que já há um espaço lá na frente. O Hamilton virou 1:38. Fez a melhor volta agora, Hamilton. 1:38.321. A melhor volta já é do Weber. 1:38.189. O Vettel virou 1:38.449. O Alonso virou 1:38.505. E o Rosberg já está virando 1:39.1. Ou seja, o Rosberg já está um segundo mais lento do que o Weber. Por isso o Felipe já vai perdendo contato. E como disse o Robert Weber, olha só a diferença que faz. Vai estragar a corrida dele. Porque ele ficou ali preso. Ele pulou bem na largada, ele pula sempre bem na largada. Ele pulou muito bem na largada, mas na manobra do Vettel ele ficou trancado. Vamos ver onde é que pode abrir a asa ali agora que ele está próximo, para ver o que acontece. O Rubens Barrichello perdeu a posição com o Kobayashi, caiu para 12º. Então nós temos Hamilton, Weber, Vettel, Alonso, Rosberg, Massa, Sutil, Schumacher, Petrov, Button, Kobayashi e Barrichello nas 12 primeiras posições. E o Felipe não está conseguindo sair com ação suficiente para abrir a asa e fazer outra passagem. A mesma coisa acontece com o Alonso em relação ao Vettel. Até porque essa reta, onde é possível utilizar asa móvel, é uma reta que não é tão longa assim. É.
E a curva que antecede, que é justamente essa, é uma curva de média velocidade que você perde pressão aerodinâmica, então fica difícil para se aproximar. Ok, como eu disse, você é muito mais rápido, então se você não precisa de curvas para o resto do circuito, você pode ficar com ele within 3 tenths without the curves. Então não use. Você vê que o Felipe está tentando de todo jeito. A gente explica que o rádio é recuperado, é uma gravação. Senão alguém vai dizer assim, esse engenheiro é maluco, na hora que ele está tentando a ultrapassagem e está falando com ele. Então a direção da prova grava o rádio e coloca o rádio. E você vê que não só o Felipe está atacando o Nico, como o Alonso está atacando o Vettel. A Ferrari, devidamente aquecido os pneus, com a medida que as voltas vão passando, estão na sexta volta, a Ferrari começa a ter um melhor rendimento. Isso tem sido uma praxe. O Reginaldo e o Burto têm sempre falado isso. E você vê que o Felipe tentou ali e atacou. E realmente atacou e tentou até usar a zebra na segunda perna para tentar ultrapassar de qualquer maneira. E o engenheiro dele falava o seguinte, você é tão mais rápido que não precisa usar o KERS em nenhum ponto da pista. Usa todo o KERS, que são 6 segundos e 6, para justamente tentar ultrapassar. Nós temos aí um incidente que será visto, é uma página de computador que eu não tenho, então vamos ver a repetição. Está sob investigação um incidente envolvendo os carros de Heidfeld e Paul de Resta, um incidente na curva 3. Aí você está vendo o Alonso, continua tentando botar pressão em cima do Vettel. O Hamilton abriu 1.2 para o Weber nessa última volta e o Weber vem tirando. O Hamilton virou um 38.0, o Weber virou um 37.8, 1.38.4 o tempo do Vettel, 1.38.5 o tempo do Alonso, 1.39.0 o tempo do Rosberg e 1.39.1 o tempo do Felipe Massa. O Rosberg vai deixando o Felipe bem para trás nesse momento. O Rosberg já está 5.1 atrás do Alonso. Com mais 0.4 do Felipe, ele já fica uns 5 segundos e meio atrás do pelotão da frente. Já é muita diferença em relação ao pelotão da frente. E vamos ver se o Felipe vai conseguir fazer o ataque mesmo. Até o Paul de Resta vem chegando um pouquinho ali. Você vê que, apesar da asa móvel, de tudo que eu falei agora há pouco, nessa pista não é fácil a ultrapassagem. E o Felipe realmente deve ser mais de 1 segundo mais rápido que o Rosberg e não consegue mesmo assim. Você vê que não é só o Felipe, você vê o Button atrás do Petrov também é mais rápido e não consegue passar. Então isso é uma pista complicada. Vittori, break with less pressure. You got too much air locking. O engenheiro do Petrov pedindo para ele frear com menos pressão, né, para apertar o pedal mais macio, porque ele está travando muito a roda traseira. A travar a roda traseira em frenagem é o ponto mais difícil para mais desequilibra o carro, né? Mas também o piloto fazer com menos pressão é difícil. Você está vendo lá o Felipe fazendo outra vez a tentativa em cima do Nico Rosberg. Ele está tentando de todas as formas e o Nico vai se segurando. Aí eles entram pela reta do box, ele tenta pegar o vácuo, ele tenta fazer o ataque. E o Alonso para cima do Vettel. O Alonso para cima do Vettel. O Alonso tem uma determinação realmente impressionante quando ele parte na captura de alguém. Ele vai e foi. E fez a ultrapassagem em cima do Vettel. Hamilton primeiro, Weber é o segundo. A diferença de Hamilton para Weber caiu para 1 segundo. A diferença de Weber para o Vettel era de 2.1. Agora o Alonso faz a ultrapassagem. Olha como ele cresce ali no vácuo. E foi, não quis nem saber. O Vettel ameaçou fechar a porta. Ele jogou por dentro. Achei um pouco lento demais o Vettel na reta, né? Aquela reta não faz sentido, não é tão longa assim. O Alonso tinha muito mais velocidade. Ele não é questão de asa. Então foi um pouco estranho. Né? Você tá vendo o Jason Button botando pressão aí pra cima do Petrov? E na frente dos dois está o Schumacher um pouco mais à frente. Atrás deles é o Kobayashi que aparece ali. Olha lá, Petrov é o nono, Button é o décimo, Kobayashi é o 11º, Barrichello vem na 12ª posição.
E o Felipe Massa continua na perseguição do Rosberg. Foi realmente, Reginaldo, um prejuízo muito grande para o Felipe ter perdido a posição para o Rosberg. Foi muito grande e foi muito inteligente o engenheiro dizer para ele uma coisa que talvez ele já imaginasse, mas o engenheiro tenha a visão da pista toda, a visão e os dados na pista toda, de que a Ferrari é tão mais rápida que não precisa usar o CAS na pista toda para que ele guardasse esses 6 segundos para a tentativa final, né, em cima do Rosberg, mas nem assim ele está conseguindo. No Nürburgring, como disse o Luciano agora, é tradicional isso. Não tem retas longas, é bem travado, vira e mexe, se está freando para fazer uma curva mais fechada. É difícil ultrapassar. Você viu aí que o Alonso forçou a barra, conseguiu fazer a ultrapassagem. E por isso o Luciano Burti chegou até a estranhar, que estava um pouco lento na reta. O carro do Vettel, vamos ficar de olho no tempo dele. Olha, e está lento mesmo. E você vê o Massa que vai tentando, ele vai tentando chegar, fazer aproximação para usar a asa. E a asa não tem sido assim, o grande motivo das ultrapassagens. Esperava-se mais. É, me parece que, agora estou em grande dúvida da informação oficial, se for 19% das ultrapassagens ou 29% das ultrapassagens. Acho que 29% das ultrapassagens esse ano, um ano de muitas ultrapassagens, foi com a utilização da asa, e se esperava um índice muito acima disso. Aí você está vendo, briga por posições lá atrás. O Pérez ali brigando com o Glock, as posições ali atrás. E o Felipe continua na tentativa de ataque para cima do Nico Rosberg. E o Vettel está perdendo, o Vettel virou 39,3, o Alonso virou 37,6. O Vettel tem problema. Os dois chegaram. O Alonso passou de forma muito fácil. O Vettel tem problema. Os dois chegaram. Vão para o ataque em cima do Vettel. Parece não ser o fim de semana do Vettel. Depois de 14 corridas, largou em terceiro. Olha o Nico como põe. O Felipe agora tem que tentar se aproveitar para dar um bote duplo. Seria a grande jogada do Felipe. Alonso fez a melhor volta da prova, 1:37.647. E o Vettel está virando, o Vettel virou agora 1:45. Definitivamente tem problema o Vettel. Tá aí o problema explicado, né? Que não tinha aparecido na imagem. Vamos ver se ele se sustenta por ali agora. Isso é depois que ele foi ultrapassado. Vamos deixar muito claro. O Rosberg já tinha feito a ultrapassagem, o Felipe Massa já tinha feito a ultrapassagem. Ele botou ali. Ele colocou a roda para fora da pista, onde estava molhado, onde está úmido e molhado. E eles continuam aí atrás. Então o replay veio com atraso. Os carros que estavam à frente eram exatamente os carros do Alonso e do Mark Webber. Foi ali que ele cometeu o erro. Por isso que ele fez a volta em 1:44. E agora vai voltar ao ritmo normal dele ali e vai complicar a vida dos dois. Mais uma vez o Reginaldo tinha chamado. É, velho, só para complementar esse lance aí, ele tinha acabado de passar o Alonso, aí ele pisou na grama molhada, né? Choveu até agora há pouco e até caiu uns pingos em algum lugar ainda, e aí não deu para segurar. Mas ele volta ao ritmo normal, mas não é um ritmo forte, não é o ritmo atual do Vettel de jeito nenhum. E você falava da 29% das ultrapassagens devidas à asa. É porque, na verdade, a maior parte das ultrapassagens se deve à diferença radical dos tipos de pneu, né? Do desgaste do pneu e da forma com que eles... Tem gente comprando ali um lote. É Nick Heidfeld, da Renault, que comprou um lote ali do lado de fora, já vai abandonando a prova. O Heidfeld estava apenas na 17ª posição. Ele vai abandonando a prova. Você vai rever aí quando ele vem brigando com o carro da STR. Ele já vinha com duas rodas. Não abandonou sozinho, não, né? Ele já vinha com duas rodas lá de fora. Tinha pouco espaço. Veja que ele, ainda nem o carro parava, ele já vinha levantando a mão no toque que ele teve com o Buemi. E o Buemi foi pro boxe, né? Deve ter furado o pneu furado. Deve ter furado o pneu do Buemi. O Buemi foi pro box. Mas vamos ver, a investigação vai entrar em investigação. E o Felipe volta a atacar o Rosberg, já que os dois não conseguiram ultrapassar em cima do Vettel.
o tempo do Vettel. Nós vamos esperar que se complete a volta. Nessa volta agora, a volta número 10 foi completada. O Hamilton virou 38,2. O Weber virou 38,2. O Alonso é o mais rápido da pista. Virou agora 38,7. O Hamilton 38,4. O Weber 38,1. O Alonso. E vamos ver o tempo do Vettel que está andando sozinho agora. Agora botou do lado e agora vai. Vai decidir a freada lá embaixo, lá na frente. Tem que segurar, não pode, ele trava o pneu. Ele se toca. Toque normal de corrida. Deixou espalhar e forçou para fazer outra passagem em cima do Rosberg. Como disse o engenheiro, você tem que passar, senão vai estragar sua corrida. E agora ele tem que ir para cima do Vettel. Eu estava dizendo que os outros estão virando 38,4, o Vettel virou 39,5. Aí a repetição, veja lá, que ele não tem ainda, ele teve que decidir na freada, decidiu travando os pneus, ó. E aí um toque que me parece normal, normalmente eles colocam sob investigação, mas me pareceu bom, tinha um toque normal, quero ouvir a sua opinião e do Reginaldo também. O Rosberg, na verdade, não vendeu fácil, freou tarde por fora, e o Felipe ali, ele travou o roda e tudo mais, mas ao mesmo tempo... ficou no espaço dele. Vamos ver o Hamilton aqui, ó. Lewis, your pace is still very good. The gaps are not opening up very quickly behind us, so we're going to need to extend this stint. Keep looking after the tires. Só para completar, então, o Felipe ali foi uma manobra normal de corrida, não teve nada de errado, e o Hamilton agora acabou de errar. Olha lá, ó, Weber para cima do Hamilton. O Hamilton acabou de cometer um erro depois que o rádio tinha falado com ele, o Weber vai para cima dele, o Weber já vinha mais rápido, o Weber faz a ultrapassagem, e o Weber... é o líder, o Hamilton vai tentar voltar, o Weber fechou a porta em cima dele, o Hamilton é combativo, o Hamilton tenta voltar, olha o motor, falou o motor do Hamilton, e lá vem, vai sobrar pro Alonso, vai cair no colo do Alonso, olha o Alonso ali, vai cair no colo do Alonso, os dois, da forma que eles dirigem, com a faca nos dentes, o Hamilton e o Weber, vai cair no colo do Alonso, Reginaldo. Pode ser mesmo. Mas esse é o Hamilton que a gente conhece, né? Aquele piloto o mais agressivo de todos na pista, até mais do que o Alonso. Esse é o estilo do Hamilton, que ultrapassagem maravilhosa. Em relação à briga do Felipe com o Rosberg, o Felipe só escorregou porque ele travou roda. É absolutamente normal, eu acho que não merece nem investigação. Aí você está vendo o Hamilton de novo na primeira posição, o Weber é o segundo, o Alonso vem na balada ali, nós vamos rever. Olha só. Vamos ver o que fez ali o Hamilton. Ele errou na freada. Ele errou na freada, na entrada da chicane ele errou. Saiu com mais ação o Weber. Então o Hamilton é isso, ó. Ele comete um erro lá atrás. E aí que ele fica danado mesmo. Aí ele vai pra cima. Ele saiu mais forte. Como o Weber saiu do traçado. A explicação é a seguinte, como ele errou. E o Weber saiu do traçado para fazer outra passagem. O Hamilton, quando entrou na meta, entrou tracionando melhor. Entrou com mais ação. Por isso é que ele, com facilidade, pega o vácuo e faz a ultrapassagem. E largou o problema, Fernando Alonso, para o Marco Weber agora. Porque o Alonso chegou. Então o Hamilton fez essa volta em 1:39,3. O Weber fez a volta em 1:39,9. O Alonso fez a volta em 1:39,4. Aí vem os três e lá vem o Alonso para cima do Weber. E o Weber travando o pneu, e o Alonso mostrando o bico do carro, e lá vem o Alonso, e o Weber vai para cima do Hamilton, e os três estão brigando pela primeira posição, e a corrida é sensacional, e o Vettel já vem 12 segundos atrás deles, o Vettel virou 1:39,3, e o Felipe Massa fez a melhor volta dele com 1:38,4, agora o Felipe tem que passar o Vettel, ele já está longe dessa briga dos três aí, mas ele tem que passar o Vettel. E esperar para dar um pouco de sorte que alguém se enrosque nessas três primeiras posições aí. Olha o Alonso, vamos ouvir. Tell me about tires when you can. O engenheiro do Alonso perguntando, me fale sobre os pneus, que até ia comentar agora, dá para ver que tá todo mundo escorregando já, o Weber já deu um escorregado, o próprio Alonso também, o Hamilton travando roda, então isso tem a ver com o desgaste dos pneus.
E aí o engenheiro perguntou, como é que estão os pneus? O Alonso respondeu alguma coisa que eu não entendi. Ele respondeu um berro de resposta. Mas eu vou, a gente estava até comentando aqui, né, Galvão? Se pararem agora até a volta 15, 16, é três sinal paradas. Que vão para três paradas. É, não tem jeito. Com então 60, vamos ver o que acontece. Com 60 voltas na corrida, pneus desgastados. Eles estão brigando aí com isso, o tempo deles diminui. E o Felipe tem que atacar, agora ele tem que atacar o Vettel. Ele encostou atrás do Vettel e repare que a Red Bull já se prepara para a troca de pneus. Normalmente a preferência é de quem vem na frente, e quem vem na frente é o Mark Webber, diga lá. Não, de qualquer forma seria o Webber. Olha, ele é o que tem o pneu mais desgastado do que o Alonso, sem dúvida. Eu acho que ele desgastou muito naquela briga com o Hamilton. Essa liderança vai valer na troca de pneus, hein? Vamos ver o tempo total perdido. O Reginaldo sempre faz essa conta. Olha só o Felipe atacando o Vettel, pra cima dele, Felipe. Vambora, pra cima dele. 3.5 o tempo de troca e 20.44 o tempo total perdido. A liderança da corrida vai depender da troca de pneu dos três, de Hamilton, de Alonso e de Webber. A Red Bull já fez a parte dela, fazendo muito bem o trabalho da troca de pneus do Mark Webber. Você vê que teoricamente é uma briga do Button com o Petrov. Você vê que teoricamente esses dois estão brigando desde que a corrida começou. Você vê que teoricamente o Webber deve ganhar posição porque ele volta para a pista com pneus novos e vai virar mais rápido. Ao mesmo tempo, o Alonso e o Hamilton deram sorte porque o Webber ficou atrás do Sutil na volta do boxe. Então pode ser que ele perca tempo por conta disso. É, tem uma primeira volta que não tem o devido aquecimento dos pneus, né? Se eles ficarem duas voltas, na segunda volta o Webber vai levar grande vantagem. Na primeira não levaria tanto porque o pneu não está tão aquecido assim. Então vamos ver se imediatamente já para o Hamilton e Alonso. E o Felipe tem que tentar essa ultrapassagem em cima do Vettel de qualquer maneira. Globo, a gente se liga em você. Novo Renault Sandero, agora com câmbio automático sequencial. E vem aí o Grande Prêmio do Brasil Interlagos no dia 27 de novembro. Aliás, dias 25, 26 e 27, o Button parte para ultrapassagem. O Petróleo joga sim, o Petróleo joga ele fora da pista. Todo mundo se defendendo, muitas brigas, a Fórmula 1 volta a ter brigas constantes, portanto, no dia 27 de novembro, Grande Prêmio do Brasil de Fórmula 1 em Interlagos, a última prova da temporada. Vamos esperar para ver se o título, se a briga do título chega até aqui do jeito que está, está difícil, né? Com essa vantagem muito grande aí de 80 pontos que tem nesse momento o Sebastian Vettel para os boxes, Schumacher, Maldonado. São os dois que vão para o boxe nesse momento. Schumacher e Maldonado. E o Rosberg também já foi para o boxe. Já tivemos no boxe, portanto, Mark Webber, Schumacher, Maldonado, Rosberg, Pérez, o Buemi, porque bateu e furou o pneu, e o Shandong. 15 voltas completadas no total de 60. E agora começa a ter vantagem. Como o Hamilton e o Alonso não pararam, pode começar a ter vantagem o Mark Webber. Vamos ver o tempo que ele está virando. Na próxima volta nós vamos ver o tempo que ele está virando. Me impressiona. É o Vettel está virando 1.40 contra 1.38.1 do Hamilton. 1.38.2 do Alonso. E o Vettel está virando 1.40. E o Felipe está preso atrás dele. Olha o Felipe. Olha o Felipe, olha o Felipe indo. Travou tudo, espalhou tudo. É isso, Felipe, bota o carro, vai pra cima, joga pra cima e passa mesmo. E o Vettel foi pro bote, tem que passar mesmo. Tem que passar mesmo, e o Webber já tá ali pra cima dele. Os dois no boxe agora. Agora vai ser decidida, na volta dos dois, sendo decidida a liderança, a ponta. Olha como todo mundo vem, o ponto, o ponteiro agora é o Felipe. O líder da prova nesse momento é o Felipe Massa. Mas na realidade, como ele vai ter que parar, vai ser o Webber. O Webber está com o pneu melhor ali e apenas o Felipe não parou. Mas veja quanto tempo ele perdeu. Primeiro atrás do Rosberg e depois atrás do Vettel. Ele consegue pelo menos se posicionar em quarto nesse momento. Já parou por ali o Vettel. Quando ele fazia ultrapassagem em cima do Vettel, o Vettel tinha parado. E curiosamente os pneus do Felipe parece que são os que
ele aproveitou melhor esse pneu, porque ele não trocou ali, ele vai conseguindo determinar um ritmo razoável. O Webber vai para cima dele. Assim que o Felipe parar, o Webber vai ser o primeiro, o Hamilton o segundo e o Alonso o terceiro. Mais uma vez, Reginaldo, a Red Bull bota o piloto dela, bota o piloto da casa em vantagem na troca de, nos boxes. É, mas eu acredito que dessa vez até não tenha sido nada assim premeditado, digamos assim, nada, sempre a atenção que o Vettel realmente sempre merece mais, mas dessa vez ela tem que apostar no Webber, que o Webber é o cara da corrida, né? Tem sido agora, e o Vettel está com problemas no carro, está num dia muito ruim. Felipe Massa vem para a troca dele. Não, o que eu estava dizendo, Reginaldo, é a respeito do tempo de toda, da capacidade de trocar rápido os pneus. Mais uma vez, a Red Bull foi mais rápida do que a McLaren e a Ferrari. Os dois estavam à frente do Webber e o Webber voltou na frente dos dois depois da troca. É, tá, eu estava me referindo aos dois pilotos da própria Red Bull, mas sem dúvida, a Red Bull está ganhando sempre essa briga contra os seus principais rivais, Ferrari e McLaren. Eu dizia agora há pouco que a decisão da liderança da prova seria na troca dos pneus. E nós temos aí o Webber em primeiro, o Hamilton em segundo, o Alonso em terceiro. A briga é dura, a briga é forte. 3.3 a troca do Felipe. Valeu, Ferrari! Foi a melhor de todas. 3.3 a troca do Felipe. Isso deve garantir a ele a posição à frente do Vettel. É importante, mesmo que ele fique bem atrás, ele vai estar na quarta posição. E a briga aí é intensa, amigo. A briga aí é muito intensa. Veja que você tem o Vettel que parou antes e você tem o Felipe ali na frente. Então o Felipe volta na frente do Vettel. Quando todos pararem para trocar o pneu, o Felipe, que nesse momento é o oitavo e o Vettel é o nono, porque não pararam ainda Sutil, Button, Petrov e Kobayashi. Então nesse momento, quando eles pararem, o Felipe Massa será o quarto colocado e o Vettel o quinto. E aí nós teremos Webber em primeiro, Hamilton em segundo, Alonso em terceiro, Massa em quarto e Vettel na quinta posição. Globo, a gente se liga em você. Mastercard, surpreender alguém todo dia, não tem preço. Aí você vai vendo a velocidade, a que ponto chega. Com menos de um segundo, pode abrir a asa ali o Vettel, por isso se aproxima mais do Felipe. O Felipe não tem ninguém na frente dele, então não pode se defender. Você tinha ali o gráfico das marchas, da asa aberta do Vettel. O Felipe tem que tentar, vamos ver o tempo que eles estão rodando. O Felipe tem que tentar abrir mais de um segundo do Vettel para que ele não possa usar a asa para tentar a aproximação. O Webber fez a volta melhor da prova, o líder. 1.36, já baixou de 1.37. 1.36.947. O Hamilton, 1.37.321. O Alonso, 1.37.667. Aí a repetição de quando eles vinham voltando e quando essas posições foram definidas. O piloto não pode passar aquela linha ali para o lado de fora. O piloto que vem na curva pode passar a linha para o lado de dentro? Pode, pode. Quem está na pista pode cruzar a linha à vontade. Eu sabendo disso, perguntei só para que fique claro para o telespectador, para que alguém não... Ih, mas será que o Felipe cometeu ali uma irregularidade? Dá para ver que com os pneus novos, o Webber, até o Vettel também, de repente, são rápidos. Mas conforme vai tendo desgaste de pneus, você vê que a McLaren, principalmente a Ferrari, começam a crescer. Então, o Webber é o mais rápido agora, mas daqui a pouco você vê que o Hamilton e o Alonso vão chegar para cima dele. Olha, o Felipe foi mais rápido do que o Vettel, um décimo no primeiro setor nesta volta. Vamos ouvir o rádio do Webber. O engenheiro dando algumas ordens só de ajuste eletrônico no volante, então, coisas normal durante a corrida. O Felipe, mais uma vez, um décimo mais rápido que o Vettel na segunda parcial. Eu estou dizendo isso para ver se ele consegue fugir daquele segundo, para que o Vettel não possa utilizar a asa. Lá na frente, Hamilton faz a volta mais rápida da prova, 1.36.718. 0.8 a vantagem do Webber para o Hamilton, 1.2 a vantagem do Hamilton para o Alonso. E o Felipe tem que abrir caminho aí. Ele tem que abrir caminho, só que está valendo posição aquilo ali, né? O Kobayashi ainda não parou. Então ele tem o direito de se defender. E é mais um problema para o Felipe na corrida. E mais uma vez vai encostar o Vettel. Os dois décimos que o Felipe abriu, perdeu agora atrás do Kobayashi.
Mas e Vettel viraram os dois e o 37.2. Agora o Felipe vai para cima. Do Kobayashi faz a ultrapassagem, o Vettel vem também e fica atrás. Ô, Kobayashi aí! Mas é duro passar o Kobayashi, amigo. Você vê que agora o Vettel vem ali do lado do Kobayashi, ele ainda vem se defendendo. Ele tem o direito de se defender, porque ele não parou para trocar pneu e estava na frente. Nesse momento, o Kobayashi era o sétimo colocado, agora o Massa é o sétimo, o Vettel é o oitavo, o Kobayashi caiu para nono. Mas prejudicou os dois. Veja aí, o Felipe vê o Vettel ali atrás, o Vettel está em condições de utilizar a asa. Mas como o Felipe vai ter o Petrov na frente, aí você tem a repetição da ultrapassagem de Felipe Massa em cima do Kobayashi. O Felipe está tendo que trabalhar muito na corrida. Já fez ultrapassagem em cima do Rosberg, já fez em cima do Vettel, agora faz em cima do Kobayashi. Aí o momento em que o Vettel vem para a ultrapassagem em cima do Kobayashi. E agora o Felipe vai ter o Petrov ali à frente. Então pelo menos o Reginaldo, ele vai poder se defender, né? Veja que ele já chega aí no Petrov. Agora tem... Se o, no momento em que o Vettel abrir asa, ele pode abrir também. Exatamente, porque tem também outra frente, menos de um segundo à frente dele. Ele vai tentar resolver rápido essa parada aí com o Petrov, que é outro complicado de se fazer ultrapassagem. Não mostraram... Que o diga o Alonso, né? Na definição do título do ano passado. Não mostraram o que aconteceu, mas o Rubinho acabou abandonando a prova. A gente não teve nenhuma imagem, mas o Rubinho acabou abandonando. É, o Rubinho abandonou há três voltas já. Aí o Felipe tenta ultrapassar em cima do Petrov, que é outro que não parou. O Petrov é o sexto colocado. O Felipe Massa é o sétimo, o Vettel vem na oitava posição. E os dois vão perdendo muito tempo em relação aos ponteiros. E o Felipe vai tentar essa ultrapassagem aí em cima do Petrov. Os pneus do Petrov, evidentemente, estão mais desgastados, porque ele ainda não parou. E o Vettel vem ali colado atrás do Felipe Massa. Vai abrir asa, Felipe Massa. Vai abrir asa também o Sebastian Vettel. Esse Petrov tá quase um Kobayashi também. Ninguém consegue passar com ele, por ele, né? Você viu quanto o Button ficou ali atrás, agora é o Felipe Vettel. É, e o Reginaldo lembrou bem, né? O Alonso, que eu digo, o Alonso perdeu o campeonato na corrida de Abu Dhabi ano passado, porque não conseguiu passar o Petrov na corrida inteira. Felipe foi. Vambora, vambora, Felipe, vambora. Decide. Você tá arrojado mesmo, isso. Largou o Petrov entre ele e o Vettel. Tocou. Vettel tocou no Petrov. Felipe fez a ultrapassagem bonita para cima do Petrov, na hora certa, deixando o Petrov. Agora ele vai abrir aquele segundo que ele precisa pro Vettel. O Vettel coloca de lado e o Felipe já vai lá embora lá na frente. Assume a sexta posição o Felipe Massa e agora ele tem apenas Jason Button, que não parou. Button e Sutil. Quando os dois pararem, o Felipe vai para a quarta posição, que é a posição dele de direito, depois de muita luta, depois de ter ultrapassado o Rosberg. Olha o Rosberg com o Petrov aí. Isso aí sai tinta, hein? Isso sai tinta. Tem, ainda vem o Schumacher atrás, amigo. Tem jeito de sair tinta aí. Petrov, Rosberg e Schumacher. Que eu não tenho a menor dúvida que o Schumacher vai tentar dar um pulo duplo. Isso é a cara do Schumacher. A hora que eles dividirem os dois Petrov, na hora que dividirem ali os dois, Petrov e Rosberg, o Schumacher vai tentar se jogar. Aí você vai ver a repetição. Galvão. Você tem a repetição aí da ultrapassagem do Felipe para cima do Petrov. Ultrapassagem limpa, perfeita. Do Felipe para cima do Petrov. Carlos Gil tem informações sobre Barrichello. Isso, Galvão. Foi detectado um vazamento de óleo no motor. A equipe ainda está investigando saber o que causou esse vazamento. Mas foi por causa dele que o Rubinho teve que abandonar a prova. Só se eu não conhecesse o Schumacher. Só se eu não conhecesse o Schumacher. Os dois ele não passou, Reginaldo. Mas que ele mergulhou, na hora que o Rosberg mergulhou no Petrov, ele mergulhou junto. Fez a tentativa certa, né? É, valendo lembrar todo mundo que o Petrov é um piloto russo de escola alemã. Ele correu sempre, ele se preparou para a Fórmula 1 correndo na Alemanha. E aí, então, nesse caso, seriam dois alemães e um quase alemão, turisticamente alemão. Um alemão de linhagem 100%, que é o Schumacher. Um de 50%, que é o Rosberg, com pai finlandês e mãe alemã.
E o outro? Ele não gosta de ouvir falar disso, né? Ué, mas ele é alemão, mas o pai dele é finlandês, campeão do mundo. Fazer o quê? É, ele faz uma questão danada de dizer que não sabe falar o idioma finlandês. Ele pode dizer o que ele quiser, mas que o pai dele é finlandês e a mãe é alemã, isso não tem jeito. O pai dele é finlandês e o pai dele é campeão do mundo, coisa que ele ainda não foi. O Schumacher quase tocou no Rosberg. Quase, ele tentou passar os dois. É, nós vamos ter apenas alguma, está escrito ali, que apenas algumas gotas de chuva daqui a pouco. E ó, o Schumacher, olha os pneus do Schumacher, olha como é que estavam os pneus do Schumacher. Ele que já trocou, ele castiga, porque o carro, o carro não tem condições, ele ataca, e aí perdeu uma série de posições. É o peso, não há a menor dúvida que é o peso da idade. A mente dele manda, ele tenta fazer a dupla ultrapassagem, ele continua sendo arrojado. Num determinado momento o reflexo falha, alguma coisa falha, e ele ali deu mais uma rodada, cometeu mais um erro. Petrov vai para o box. Alguer Soares também vai para o box. Paul de Resta vai para o box. Aqueles que não tinham parado. E você está vendo o Pérez por aí com 23 voltas completadas. No total de 60 voltas. Tem tanta briga. Galvão? Olha só, veja, veja lá. O Vettel. Tocou na grama molhada. Ele botou a roda na grama molhada ali, é uma mistura de concreto aqui, e grama. Eu continuei com o motor, mas eles falaram, o motor vai quebrar agora no meio da reta, você tem que parar. Eu ainda dei algumas voltas com eles falando para parar, mas não tinha jeito. Tinha muita gente falando no rádio para parar, porque o motor ia quebrar, então não tinha o que fazer, tive que parar. A causa mesmo desse vazamento ainda está sendo investigada, Rubinho? Não dá para saber. E tava bom, né, porque você só fica esperando a chuva. O meu pneu ainda, o Pastor ia parar, eu ia andar mais um monte de volta, porque eu tava salvando o pneu. Então, aí se cai uma chuvinha no meio dessa, era uma boa chance de marcar ponto. Então, uma pena ter que parar. Eu quase fui indo até quando deu. Aí tinha muita gente no rádio mandando parar que o motor ia quebrar. Tá bom, obrigado, Rubinho. Galvão. Infelizmente que a possibilidade de pontuação do Rubinho era boa, mesmo que finalmente Jenson Button para para fazer a troca dos pneus na 25ª volta, vai para duas paradas. Estratégia diferente. É, ele vai para duas paradas. Weber, Hamilton, Alonso, Massa e Vettel vão para três paradas. Ele vai para duas paradas. E nesse momento, então, nós temos o Weber em primeiro, Hamilton em segundo, Alonso em terceiro, Massa na quarta posição. E o Vettel vem na quinta posição. E o Felipe já abre 2 segundos para o Vettel. E lá na frente, o Mark Weber está virando um 36,5. O Hamilton virando um 36,5 também. E o Alonso virando um 36,9. Vai, um 36,89. O Alonso já não consegue acompanhar assim tão de perto. Já fica 3,1 segundos atrás do líder Mark Weber. Diga lá, Burt. Estava falando do Schumacher, né? De ter se envolvido em algumas situações, da idade que está pesando para ele. O Kobayashi, que vem atrás, acabou de fazer uma bela manobra para ultrapassar o Maldonado e está indo para cima do Schumacher. Este ano, pelo menos uma ou duas vezes, ele já se estreava na pista. Vamos ver o que acontece aí. É porque o Schumacher não nunca gostou e não vai mudar, não gosta de entregar a posição. E o Kobayashi é extremamente agressivo. Lobo, a gente se liga em você. Infinity Team, o único pré-ilimitado de verdade. Aí você vai vendo o Schumacher. O Schumacher está apenas na nona posição. Daqui a pouco tem um esporte espetacular. E olha, a seleção brasileira é o principal assunto do esporte espetacular. Será que os meninos já têm experiência para assumir tanta responsabilidade? Como fazer a seleção amadurecer para a Copa? Gente muito boa vai dar opinião, como Parreira, como Kaká. Eu já dei na Copa América aqui e repito rapidamente. Os meninos que hoje são protagonistas não deveriam ser. Vamos ver o rádio.
your forwards on fire as much as you can. Tá aí a equipe falando sobre um problema do Vettel. Eles estão com problema no freio traseiro, né? Deve ser problema de temperatura para poder enxergar do box. A melhor informação que eles têm é de temperatura, deve estar superaquecendo. E aí pedindo que o Vettel passe o máximo possível o freio para frente, que o piloto pode, naquela alavanquinha do lado esquerdo, passar o freio para frente ou para trás. Então pedindo para ele passar o máximo para frente para não sobrecarregar o freio traseiro. É, nesse momento o Vettel está 2.7 atrás do Felipe Massa. Eu falava, os meninos, Ganso, Neymar, Papi, não deveriam ser os protagonistas nesse momento. O normal seria o quê? Kaká, Ronaldinho Gaúcho, Adriano, esses fossem os protagonistas. Pelos caminhos da vida, o Ronaldinho Gaúcho e o Adriano, com idade plena para serem protagonistas, acabaram não ficando fora da seleção. O Kaká ainda está se recuperando de uma contusão séria, de uma cirurgia. Também parece esse seu drama. E como amadurecer até a Copa? Deixando o tempo passar. São 3 anos. E continuando o trabalho. Mas, na verdade, os meninos deviam estar entrando aos pouquinhos, sem ter essa responsabilidade de serem protagonistas. Aí nós vamos na volta de número 27, num total de 60 voltas. No Grande Prêmio da Alemanha, a liderança de Mark Webber, que leva 1.3 de vantagem para Hamilton, que leva 1.4 de vantagem para Alonso e que leva agora 22.7 de vantagem para Felipe Massa. E o Lopes Webber estava rigorosamente certo quando disse na segunda volta para o Felipe: você tem que passar ele já, ou a gente sai da corrida. Aquele tempo que ele ficou atrás do Rosberg acabou tirando a possibilidade do Felipe e depois do Vettel, que ficou à frente dele, de brigar pela ponta da corrida. E aí agora, para ele esperar esse pódio, e a aposta do pódio era boa mesmo, nós teríamos que ter um dos três ali à frente, teria que ter algum problema, ou Webber, ou Hamilton, ou Alonso. Lembrando que nós vamos ter mais 2 paradas pelo caminho, por aí, para eles, teoricamente, 2 paradas pelo caminho, aí para eles. 36.7 virou o Webber, 36.4 virou o Hamilton, 36.5 virou o Alonso. Olha o Schumacher como ataca a zebra. Ele roda, ele fica para trás, mas ele não desiste, Reginaldo. É, esse é o velho Schumacher, que ele tem a intenção de fazer o que ele sabe. Ele se entusiasma, como ele se entusiasmou naquela briga belíssima com o Rosberg, ultrapassando, ele tentou até ultrapassar 2 de uma vez. Só que aí, como você disse, aí é o peso da idade que não obedece à vontade que ele está de fazer, de voltar a ser um grande piloto, um piloto tecnicamente muito bom. E vamos dizer uma verdade, porque durante muito tempo se falou que a gente sempre lembra com saudosismo do tempo das brigas de Ayrton Senna, de Nelson Piquet, de Nigel Mansell, de Alain Prost, um altíssimo nível de pilotagem. Mas existe um altíssimo nível de pilotagem hoje e um equilíbrio muito grande. A gente tem aí Felipe Massa, tem Jenson Button, tem Lewis Hamilton. Talvez o Alonso esteja à frente um pouco desses, mas é um. Nas primeiras equipes você tem Mark Webber, tem Sebastian Vettel, você tem Alonso, você tem Felipe Massa, você tem Hamilton, você tem Jenson Button. E ainda tem de quebra Nico Rosberg e Schumacher. Então, me parece que poucas vezes, no nível de pilotagem, eu volto a insistir, na minha opinião, Alonso à parte, poucas vezes no nível de pilotagem, tanto equilíbrio nos últimos anos, Reginaldo. É sempre bom lembrar dos anos 80, né? Aqueles anos da genialidade, daquele quarteto fabuloso, né? De Piquet, Mansell, Prost e Senna. Esta geração agora, entre os pilotos de ponta, é muito boa. E tem mais, a geração de novatos também parece boa. De resta, o próprio Vettel Pérez. É novato ainda, mas já é campeão. O Pérez. Maldonado. De resta, o Pérez, o Maldonado. Parece muito boa. Não é, não vou comparar com os anos 80, como fez recentemente o Jack Stewart, e eu achei até que ele estava gaga. Longe disso. Mas é uma geração muito boa e que tem muitos pilotos aí tendem a melhorar, né? A aprimorar a sua técnica e sua habilidade. Me impressiona esse nível altíssimo de 8 pilotos nas 4 equipes e o nível
altíssimo, se é que essa palavra existe, estou brincando, claro, que seria o caso do Fernando Alonso. Liga, Carlos Gil. E nessa lista ainda tem o Robert Kubica, né, que sofreu um acidente, mas espera voltar em 2012. Vamos ver se ele consegue voltar em alto nível, mas é um piloto que tem uma vitória na Fórmula 1, muito promissor. Muito bem lembrado, cara. Muito bem lembrado. Muito, falamos juntos. Muito bem lembrado. É porque ontem tinha uma conversa, uma mistura de Fórmula 1 com Stock Car, pilotos e na conversa citou-se também o Kubica, aí eu acabei esquecendo aqui, falar Stock Car, dia 7 tem a Corrida do Milhão e um convidado especial, Jacques Villeneuve, campeão mundial de Fórmula 1. Ah, eu quero ver ele sentar com as feras aqui e andar junto aqui com o Burti, com o Thiago Camilo, com o Kaká, com o Popó, com o Max Wilson, com tanta gente, com o Marcos Gomes, com o Ricardinho e Maurício. Eu quero ver o... Quero ver o Villeneuve andar com eles. Isso vai mostrar o nível da Stock Car, né? Que é um campeão do mundo de Fórmula 1. É campeão, né, de outras categorias. Já ganhou as 500 milhas de Indianápolis, que dá US$1 milhão em prêmio. Então, ele vai vir pra cá, chumbo. Já ganhou US$1 milhão, vou tentar ganhar US$1 milhão. Ele vai ver o buraco como é mais embaixo. E vai ter que... O buraco é fundo. Ele vai ter que suar para poder andar bem. É, o Villeneuve é um dos três únicos pilotos da história com vitórias no campeonato mundial, no o que ele chama de mundial, campeonato da Indy, da Fórmula 1 e das 500 milhas. Além dele, só o Mario Andretti e Emerson Fittipaldi. O Villeneuve tem 11 vitórias na Fórmula 1, 13 pole positions e 23 pódios. Então, no Esporte Espetacular, no próximo dia 7, a Corrida do Milhão vai estocar com a presença de Jacques Villeneuve. Olha o rádio do Vettel. O engenheiro do Vettel falando que é o Weber no box. E o engenheiro do Vettel dizendo que o problema de freio está melhorando, que ele pode passar o freio um pouquinho para frente. E o engenheiro do Alonso falou agora há pouco que dava para ver que o Hamilton e o Weber tinham um problema de pneu que ele podia tentar alcançá-los. Olha, 4.2 a troca do Weber. Não foi tão fantástica agora, hein? Porque mais uma vez a ponta vai ser decidida nessa próxima rodada de troca de pneus. O Weber, 4.2. Qual foi a perda total, Reginaldo? 21.299, praticamente 21.3. Olha o Shandok aí, que estava voltando a Fórmula 1, ocupou o lugar do Trulli, mas ele continua sendo o mesmo. É, muda de equipe, mas continua sendo o mesmo. Esse não está no nível dos novos que vem com talento. Globo, a gente se liga em você. Santander, talentos da maturidade, é tempo de compartilhar. Aí nós vamos na volta de número 31. Nesse momento, o Hamilton é o primeiro colocado, o Alonso é o segundo. O Weber voltou na terceira posição, porque a vantagem deles era muito grande para Felipe Massa, que é o quarto colocado. E o Alonso vai partir para o ataque para cima do Hamilton. O Hamilton virou um 36.6 na volta anterior. O Alonso virou um 36.4. E o Hamilton vai para o box. Vai para a troca de pneus. Então eles vão em três voltas separadas. Da outra vez o Weber veio primeiro. Hamilton e Alonso vieram juntos. Você viu lá, 4.4 a troca. Vamos ver agora o Hamilton como funciona. O Reginaldo vai depois dar o tempo total perdido de cada um deles. Vamos ver a volta do Hamilton e o Weber por onde vem. E volta na frente, ó. Vai voltar na frente. Hamilton volta na frente do Weber. Espalhou com o pneu frio. Vem se tocando, lá vem o Weber, lá vem o Weber, lá vem o Hamilton. Vai cair no colo, vai cair no colo do Alonso. Houve um toque por ali, o Hamilton não desiste. 3.2 a parada do Hamilton, muito, muito rápido, hein? 3.1 foi do Felipe Massa, foi a mais rápida do dia. Inclusive na perda total, 20.4 o do Hamilton, 20.3 aquela do Felipe. Mas você viu que, voltando com os pneus frios, teve que forçar o Hamilton. O Weber atacou, eles se tocaram e o Hamilton segurou a ponta. Então o Weber era o líder e agora é o Hamilton, olha só como...
o carro da Force. O Jason Button disputando aí com o Sutil. Na volta também ele troca de pneus. Ali era tudo Mercedes. E aí o Webber vai ter que, olha como ele tentou o ataque para cima do Hamilton. O Hamilton se defende. Aí não foi o Hamilton, foi o Webber que foi lá, como deixou espalhar. Aí é simples, amigo. O piloto de alta categoria não faz nada. Ele deixa espalhar a curva. Vamos ver o Alonso. Se a Ferrari trabalhar muito bem, ele volta na frente. A Ferrari está uma fera hoje, cara. Eles devem ter treinado muito. 3.2. E Alonso vai voltar em primeiro. Ah, vai voltar na ponta, Fernando Alonso. Ele tá com frio, lá vem o Hamilton. Os dois, lá vem o Hamilton. Lá vem o Alonso e o Hamilton faz a ultrapassagem. Esse Hamilton. O inglês tá impossível hoje. Por fora ali, uma curva de baixo, hein? Mas é que volta ele já vem com o pneu mais aquecido de uma volta, né? Sem dúvida, mas mesmo assim fazer ali por fora, não é moleza não. Mas veja o seguinte, o Webber tentou atacar o Hamilton, fazer isso com o Hamilton se defendeu. O Hamilton atacou o Alonso não teve como se defender. E ali, ele já passa a ser atacado, tem que estar com o pneu mais frio. Pneu de primeira volta, já vem com o pneu de terceira volta. Nesse momento o Webber vai tentar o ataque em cima do Alonso. Por instantes, deu a sensação de que Alonso tomaria a ponta para tentar ganhar duas corridas em sequência. Mas nesse momento está acontecendo um pouquinho daquilo que o Alonso quer, porque o Vettel vem lá apenas na quinta posição. Era o que ele sonharia, ganhar essa corrida com o Vettel na quinta posição. Globo, a gente se liga em você. 9 skin, um cervejão. Quando se fala de pneu frio, lembrando que a temperatura ambiente lá é 13 graus, né? Então, dificuldade para todos em aquecer pneu. É frio mesmo, né? Porque nós estamos com 13 graus de temperatura e a temperatura da pista é de 17 graus. Está muito baixa a temperatura da pista. Aí a repetição, como saiu cheio de ação ali o Hamilton e o Alonso, por mais que tentasse ficar pela linha de dentro, aí foi pelo traçado por fora, mas ele estava tão mais forte. Olha como gostou o pessoal da McLaren. Estava tão mais forte que não teve como o Alonso se defender. Tanto que o Alonso ficou muito mais para o Webber ali atrás do que com a possibilidade de ataque. Em cima do Hamilton. O Hamilton faz a volta mais rápida. 1:35.224. O Alonso, nós temos que esperar fechar a volta porque ele vem de volta do box. O Felipe Massa está virando 1:37.0. E o Vettel virou 1:36.8. Está 2,5 segundos atrás do Felipe Massa. E nós estamos na volta de número 34, num total de 60 voltas de volta. Dizer que a seleção brasileira é o principal assunto do esporte espetacular. Vamos ter opinião do Parreira, opinião do Kaká. Os meninos estão prontos para assumir essa responsabilidade? Como amadurecer até a Copa do Mundo? Não perca no esporte espetacular e todas as suas outras atrações em dia 7. Tem a corrida do milhão da Stock Car, Luiz. Opa, Webber, onde você vai? E tem a corrida do milhão da Stock Car com a participação especial do campeão mundial de Fórmula 1, Jacques Villeneuve. E o Hamilton tinha feito a volta mais rápida, faz de novo agora com 1:35.117. Já já ele vai virar na casa de 1:34. Olha só o Jason Button fazendo o ataque para cima do Rosberg. Essa briga vale a sexta posição. Rosberg no momento é o sexto colocado, Jason Button é o sétimo. E aí a briga dos dois. E é tudo motor Mercedes. A Mercedes pura ali na frente e a McLaren com o motor Mercedes. Os motores falam iguais e fica difícil aí a ultrapassagem. O Button tenta de um lado, o Button tenta do outro. E aí o Rosberg ajudou, errou e o Button foi embora e passou. Rosberg travou o pneu, perdeu a curva, errou na freada e Jason Button fez a ultrapassagem. E aí não era replay não, ao vivo mesmo. O Nico Rosberg no ataque do Jason Button, travou o pneu, perdeu a curva, perdeu a entrada na curva e com isso o Jason Button passa para a sexta posição, deixa o Rosberg em sétimo e o oitavo colocado é o Sutil, sempre fazendo uma boa corrida, é o Sutil dele ali.
E agora você vai ver a repetição. A vantagem era do Nico. Ele travou o dianteiro direito. Perdeu a entrada da curva. E o Jason Button fez a ultrapassagem. E a galera da McLaren gostou de novo. E o Hamilton está lá 1:35,1 a volta do Hamilton. 1:35,8 a volta do Alonso. E aí é o erro do Mark Webber, que estava atacando o Alonso. E o Felipe Massa é o quarto colocado e o Vettel é o quinto colocado. E nós vamos na volta número 36 no total de 60. Globo, a gente se liga em você. Combustíveis Petrobras, o sonho de consumo de todo carro. Ok, Jensen, we are. We need to box this lap. Box this lap. We have to retire the car. We have a hydraulics problem. Problema hidráulico no carro do Button, vai ter que abandonar a prova, fim de corrida. Ele tinha acabado de fazer ultrapassagem, uma bela ultrapassagem, e aí aparece o problema eletrônico e o texto hidráulico, perdão, e o texto veio, claro, vamos ter que deixar a prova. E aí já recolhe o carro ali pro box. Lembrando que isso, quando se fala em telemetria, né? A equipe tem as informações do carro em tempo real. Pressão, pressões de sistemas, temperatura, todo o funcionamento do carro, eles conseguem ler ali no momento em tempo real, por isso que sabe, assim que tem um probleminha, já sabe o que é e manda o piloto vir pro box. Tanto que com o Rubinho, o próprio Rubinho disse que a equipe dizia pra ele, ó, vai quebrar. Ele já tentou permanecer na pista porque sentiu a possibilidade de marcar pontos e agora, por exemplo, com a quebra do Button, estava se aproximando mais ainda da possibilidade de marcar pontos. Ele ainda tentou permanecer, mas a equipe disse, não, para porque vai quebrar. Você vê que para quem gosta de videogame, que sabe, né, ele jogando tudo que está acontecendo com o carro em tempo real, na Fórmula 1 é igualzinho. Você vê que no caso do Rubinho falaram do motor, o golpe cabelo do motor, no caso do Button hidráulico, no caso do Vettel, freio, a equipe tem todo esse aparato que a molecada tem em casa para jogar o videogame. E o Hamilton faz de novo a volta mais rápida. E a próxima vai ser na casa dos 14. Dos 34, perdão. 1:35,063 o tempo do Hamilton. Contra 1:35,46 do Alonso. 1:35,87 do Webber. Vai abrindo o Hamilton. Rosberg vai para o box. Aí para a segunda parada dele. Massa, Vettel e Sutil ainda não fizeram a segunda parada. O primeiro Hamilton, o segundo Alonso, o terceiro Webber. Esses três já pararam duas vezes. Depois vem Felipe Massa e Vettel que não pararam. E aí o Massa, o Vettel e o Sutil também não parou. Depois já o Rosberg vem com a segunda parada. Você vê que é praticamente impossível. Parece que o carro vai sair na frente do box. Mas é praticamente impossível sustentar a minha posição. Você vê como o Rosberg foi ultrapassado. Diga, Carlos Gil. Em relação à regularidade dos pilotos, né, o Button deixa de pontuar pela segunda vez na temporada. Hamilton e Alonso não pontuaram em apenas uma prova, enquanto os carros da RBR foram os únicos que marcaram pontos em todas as corridas até agora, o que explica, claro, a liderança, vice-liderança no Mundial de Pilotos e liderança absoluta no Mundial de Construtores. E aí, falar em liderança, vai o líder, Lewis Hamilton, a equipe fala com ele. To help with the next pit stop, we'll need your right-hand clutch pedal further away from you. Uma coisa bem técnica, né? Eles falando que no próximo pit stop, eles vão, pelo que entendi, ajustar a borboleta de embreagem do volante, né? Vai ser ajustado de alguma forma eletrônica aí, para ficar um pouco mais longe, né? Para ficar um pouco mais distante do ponto de pegada dela, vamos chamar assim. Isso tem a ver com a regulagem de embreagem, eles devem estar tomando conta já do sistema de câmbio. Tem essas informações também. Vamos traduzir para o velho carro mecânico de embreagem, que se fica de pé esquerdo na embreagem. Eles vão alongar o curso do pedal da embreagem. Vai ficar o pedal mais alto. Isso, exatamente. Isso, Bruno. Facilita a vida do povo. É que eu tô tentando ao mesmo tempo que eu tô falando entender o motivo. É isso. Mas é verdade, é isso aí. É o pedal. Você que não tem carro automático, você que tem carro mecânico, você tem o pedal da embreagem do lado esquerdo. Então eles vão botar o pedal mais alto para suavizar a
Você vê a pressão, ontem o Felipe Massa falava sobre pressão de pneu, que ele subiu um pouquinho a pressão para ajudar o aquecimento. Você vê como isso é importante no Fórmula 1. Para você ter uma ideia, comparando com carro de rua, um pneu de Fórmula 1 anda aproximadamente com 20 libras nos pneus, que é considerado até baixo, o carro de rua geralmente é mais alto. 18 na frente e 20 atrás. Então, varia um pouquinho, mas é por aí, né? Vamos chamar 20, vai. E você vê que o Hamilton, no primeiro pit stop, quando ele voltou para a pista, ele não voltou tão rápido. E você vê que no segundo pit stop ele voltou muito rápido. Pode ter certeza que a equipe mudou a pressão de pneus. Você vê que uma pressão, uma libra a mais, uma libra a menos, como muda o desempenho do carro e como faz a diferença até no resultado final da corrida. Essa briga é interessante, ela vale. Aí a sétima posição, Kobayashi é o sétimo colocado e o Rosberg é o oitavo. Claro, o Rosberg já está com pneus novos, já fez a troca de pneu. Bom, o Kobayashi não entrega fácil, não. A posição dele, mais uma vez, ele não vai entregar fácil a posição. O Hamilton, nesse momento, tem 2,9 de vantagem para Alonso, que é o segundo colocado, que leva 4,1 de vantagem para Webber. Aquela errada que o Webber deu, aquela saída de pista. O Felipe Massa vem de 11,8 atrás do Webber, mas não parou para trocar o pneu. E lá vem o Rosberg, por dentro do Kobayashi, lá vem o Rosberg, e lá vem o Kobayashi. E faltou pista para o Rosberg, e o Kobayashi segurou a posição. Ô, japonês danado, é. Ô, japonês danado esse, Reginaldo. É danado. Ele entrega com muita dificuldade, parecia já ultrapassado, porque a velocidade do Rosberg era muito maior. O Kobayashi está tentando fazer aquela corrida que tem sido costumeira na salva, de uma parada a menos que os outros, mas chega na hora de entregar a posição, ele sempre acha alguma coisa ali no finalzinho, e o Rosberg pela segunda vez sai no mesmo ponto. Hamilton, líder, agora 3 segundos à frente de Alonso, que é o segundo colocado. Globo, a gente se liga em você. Novo Renault Sandero, agora com câmbio automático sequencial. Uma outra coisa do Kobayashi, uma grande vantagem. O piloto japonês sempre se mostrou muito arrojado, né? Sempre se mostrou muito combativo, mas a maioria deles, um tempo atrás, ainda errava muito. Agora, você vê que o Kobayashi, além de ser muito arrojado, ele erra pouco, ele é constante e consegue marcar pontos. Isso, então, é uma evolução aí do piloto japonês na Fórmula 1. Nós estamos aí na volta de número 40, um total de 60 voltas. Olha o ataque de novo ali, na mesma posição. Ó. E lá vem o ataque, pegou um vácuo. O Kobayashi puxou para a linha de dentro, agora a manobra é diferente. Agora não tem solução. Ou tem? Não tem. Foi lá fora, foi no limite extremo o Rosberg, mas conseguiu fazer a ultrapassagem para cima do Kobayashi. E com isso ele conquista a sétima posição. E mais uma vez vai levando grande vantagem em cima do companheiro Schumacher. Nesse momento o Rosberg é o sétimo colocado e o Schumacher é apenas o 12º colocado. Barrichello lamentavelmente abandonou a prova. Tinha boas possibilidades de marcar pontos. O Maldonado, companheiro dele, está uma volta atrás na 14ª posição. E aí os pilotos que vão. Aí você está vendo o Vitor Tornius, que teve uma punição de 5 posições no grid, porque trocou o câmbio, abandonou. E agora nós vamos para a troca de Sebastian Vettel. E o Felipe Massa vai permanecendo na pista. Reginaldo, e que volta o Vettel fez a 3,1, assim como a Ferrari tinha feito. E que volta o Vettel tinha feito a primeira parada dele, Reginaldo. Vamos fazer a comparação das paradas, porque eu estou achando que no meio da corrida, Vettel e Felipe tentaram mudar a estratégia. Isso muda um pouco a história da corrida. O Vettel fez na volta 17 e perdeu 20,3. E agora na volta 41, perdeu 20,2. Olha o Schumacher aí, volta 40. O Schumacher brigando na volta 17, então ele fez na volta 40, isso quer dizer que ele usou por 23, olha como chegou pertinho o Schumacher ali, ó. Esse é o Schumacher, ele vai para ataque, ele não quer nem saber, vai para cima do Alguém Soares, e se fechar a porta ele vai do mesmo jeito. Aí o Schumacher, pelo menos aí ele está se divertindo, fazendo a ultrapassagem em cima do Alguém Soares, o multicampeão Michael Schumacher. Então, se ele parou na 17
e parou na volta número 40. Ele ficou 23 voltas com os pneus. Parou definitivo. Vai até o final. Depende se ele já usou, queria ver se ele já usou os dois jogos de pneu. Os dois jogos diferentes. Aparentemente ele saiu com macio, então ele é obrigado a parar para colocar mais um pneu. Ele é obrigado a parar para colocar mais um pneu, porque é questão do duro. Então você tem que usar os dois jogos, porque seria suficiente. É o Felipe no box, pneu macio também. Então não tem troca, eles vão fazer apenas uma... Eles vão andar menos tempo com o pneu duro. Essa aí é que é a aposta deles, de andar menos tempo. Outra boa troca da Ferrari com o Felipe Massa. Já entrou travando tudo. E o Vettel vem ali atrás. Ó. Ele perdeu a vantagem que tinha pro Vettel. Ele chegou a ter 2,5 de vantagem e perdeu a vantagem que tinha pro Vettel. Agora que perdeu o frio, ele vai ter que se defender. O Vettel vai atacar, não tenha dúvida. Não tenha dúvida que o Vettel vai atacar o Felipe Massa. Essa briga vale a quarta posição. O Massa fecha a porta, se defende, muda o traçado. Ele tem direito a mudar uma vez a linha do traçado para fazer a defesa. Assim permite. Se o Arnaldo César Coelho estivesse aqui, diria que a regra é clara e que ele pode uma vez mudar de linha para defender o traçado. Ele tem que tentar se sustentar aí essa volta inteira para aquecer melhor os pneus. O problema é que na hora que abrir a asa aí que vai ser complicado. Para conseguir o melhor aquecimento dos pneus, já que ele vinha tendo um pequeno rendimento um pouquinho melhor do que o Vettel, para se manter na quarta posição. Talvez não imaginasse mesmo a Ferrari tendo trabalhado rápido, que o Vettel voltasse tão colado assim, voltou tão juntinho. E aí que abre a asa. E o Vettel errou. Tem que devolver a posição. Devolve a posição. Ele é obrigado a devolver a posição porque atravessou a chicane. E agora, o Felipe tem que tentar se sustentar aí nessa posição à frente do Vettel. Reginaldo, por favor, os três primeiros, por exemplo, o Hamilton. Voltas de parada do Hamilton. O Hamilton na 17 e na 32. O Alonso na 17 e na 33, e o Weber na 15 e na 31. Por isso a equipe acabou de pedir para o Alonso fazer o mais longe possível com esse jogo do Hamilton. E o mais longe possível é o erro do Vettel. O Hamilton ir o mais longe possível com esse jogo de pneu. Por quê? Porque eles fizeram trechos de 15 e 16 voltas. O Vettel fez um trecho de 23 voltas e o Felipe Massa fez um trecho de 24 voltas. Eles vão ser obrigados a colocar o pneu duro, mas vão botar lá no finalzinho da corrida. E os outros vão ter que usar mais voltas o pneu duro. Essa é a diferença da estratégia. O engenheiro acabou de dizer para o Hamilton, que vem ao rádio do Vettel. Brakes are okay, set the bias for optimum. Brakes okay, set bias for optimum. Falar primeiro aqui do Hamilton, que o engenheiro falou assim, ó, é o pneu médio de 1,5 segundo a 2 segundos mais lento do que o pneu macio. Então, a gente vai ter que colocar esse pneu o mais para frente possível, andar pelo mínimo possível. E o engenheiro do Vettel disse agora que o problema de freio foi solucionado, que ele pode usar o freio, o equilíbrio de freio de acordo com o ideal. Não foi tão solucionado assim não, porque ele usou a asa quando foi frear, travou e passou. Travou e passou reto, vamos ver. Mas vai dar muito trabalho para o Felipe Massa. O Felipe procurando no retrovisor da direita ali, ó. O Felipe olha no retrovisor da direita. E vamos ver o lado do Alonso também deve ser a respeito dos pneus. We were 2 tenths faster. We were 2 tenths faster. Hamilton was told to stay out as long as possible. They are trying to go long in this stint. É, uma equipe ouve o rádio da outra, né? É, e aí não tem muita solução, né? Porque como eles anteciparam a parada, quem dos três primeiros, quem parar por último, eu diria o seguinte, quem parar por último ganha a corrida. Porque vai usar menos voltas o pneu duro. E como a diferença é muito grande, quem parar por último ganha a corrida. E aí, Reginaldo Gutti, começa um risco de andar no limite do pneu. Cada um deles vai tentar levar ao limite do pneu. E vai correr o risco de dar uma rodada. Perdão. Isso foi o que a gente ouviu, cada engenheiro informando a esses pilotos,
e realmente a corrida vai ser decidida nesse quesito, isso sem dúvida nenhuma, porque o pneu mais duro, ele é, na melhor das hipóteses, 1,2 segundos mais lento que esse pneu que eles estão usando agora. Agora, olha o pneu do Alonso como é que está, olha aí o erro, perdão, do Felipe. Todo mundo já está com o pneu bastante gasto e você vê que vai depender agora da habilidade de cada um em se sustentar com o pneu bastante desgastado. Nesse caso do Felipe nem foi pneu desgastado, porque ele e o Vettel acabaram de trocar. Ele está no limite, mesmo se defendendo o Vettel. É verdade, é que quando eu estava falando exatamente em relação aos três primeiros, e a primeira ideia que vem à sua cabeça é como se fosse o Alonso, depois eu percebi que é o Felipe, e o Felipe não é o caso, porque o Felipe trocou recentemente. No final, volta 42, tem apenas três voltas de espinho. É que ele está andando no limite mesmo, porque a pressão do Vettel é grande ali atrás. Mesmo com a escapadinha, ele conseguiu se sustentar à frente do Vettel. Globo, a gente se liga em você. Explica esse movimento de volante. Que foi? Perdeu a traseira ou perdeu a dianteira? Parece que ele travou um pouquinho a roda traseira na freada. Eu disse agora há pouco, né? Quando trava a roda traseira, você perde muito equilíbrio na freada. O Felipe perdeu. Aí o que o piloto faz? Tira o pé do freio, né? Pra justamente deixar de travá-las e passa reto, né? Então, foi a recuperação certa que ele administrou ali na hora. E não é o caso de levar vantagem por passar reto nesse caso. Não precisaria entregar a posição, porque não é devolver. Porque ele já estava na frente do Vettel. E foi até estranho que ele conseguisse permanecer na frente do Vettel, porque ele saiu com as quatro rodas por ali. Hoje, no Domingão do Faustão, meu amigo Fausto Silva, começa a fase das semifinais da Dança dos Famosos. E agora você ajuda a escolher quem fica e quem sai nessa emocionante parada. 6 da tarde, Fausto Silva, Dança dos Famosos, no Domingão do Faustão. Lá vem o Schumacher. E quando aparece o Schumacher, vai ter diversão. E agora o Schumacher é para cima do Petrola, para tentar ir para a 9ª posição, ele já está de novo na zona de pontuação. Ele roda, ele vira ao contrário, ele volta, ele disputa a posição, ele dá um espetáculo. O que ele queria mesmo era ficar brigando lá na frente, olha como ele vem lá. Quer nem saber, sai para lá, chega para lá, Petrola. Se você quiser, você faça ali por onde você não pode. E o Schumacher vem ali. E nesse caso, mas o Petrov não sabe que tem que devolver a posição? Mas o Petrov estava na frente, gente. O Petrov estava na frente e o Schumacher jogou ele para fora. O Schumacher jogou ele para lá. Ele só ganhou a posição por causa de por ter cortado a chicane. Manteve a posição por ter cortado a chicane. Exatamente. Mas o Schumacher já passou aí, mas ele também só cortou a chicane porque o Schumacher jogou ele para lá. Mas aí apareceu imediatamente que o carro do número 10 perdeu a chicane, então ele teria que entregar a posição. Mas vamos ver a repetição aí. Olha o Schumi, botou do lado, quando ele quis vir para a curva, o Schumacher já tinha ocupado a posição. Aí vale toda a experiência, todo o talento do Schumi, que travou o dianteiro esquerdo também. Ele não quer nem saber, amigo. Ele vai para cima e não quer nem saber. É que às vezes aquilo que a gente já falou, o que o cérebro, a experiência, comanda, ele age como o Schumacher, grande campeão. E às vezes falta uma coisinha ali no movimento, mas ele fez a ultrapassagem em cima do Petrov, que já tem aí a 9ª colocação na zona da volta número 47. Globo, a gente se liga em você. Mastercard, surpreender alguém todo dia, não tem preço. Você vê como a administração dos pneus é fundamental para a corrida. Você vê quando o Hamilton voltou de pneus novos, depois do último pit stop, ele era muito rápido. Então, e aí, ó, tá aí o Hamilton. Ele desgastou demais os pneus. Você vê que nas últimas voltas, até o engenheiro do Alonso falou isso um tempinho atrás, o Alonso é constantemente 2 décimos mais rápido por volta, está se aproximando, e a vantagem qual é? O Alonso tem como esperar mais tempo para poder colocar o tal do pneu médio, né? Quem colocar depois realmente vai ter uma vantagem. Vamos ver o que vai acontecer. Falta ainda aí 12 voltas para o final. Tem como o Alonso vir para cima ainda. Quem colocar por último leva total vantagem na corrida. O Hamilton virou 35 e 3. O Alonso virou 35 e 1, 2 décimos mais rápido.
O Weber virou um 35,6, é o grande derrotado dessa história no momento, é o Weber, porque largou na pole position. Mas você vê que o Vettel lá atrás, nessa última volta, o Felipe virou um 35,3, o Vettel virou também um 35,3. Nessa volta agora, o Vettel faz a melhor volta da prova agora, 1,34,587 contra 1,34,986 do Felipe Massa. Ele vai partir para o ataque em cima do Felipe. Então passa a ser realmente o grande derrotado aí. Opa! Heidfeld e Buemi, é o replay que a gente está vendo. A imagem recuperada. E você está vendo aí a imagem recuperada de um que eles não tinham mostrado. Eles mostraram o Heidfeld no box e mostraram por que o Heidfeld foi, por que ele foi para o box, mas o. Mas ali era o Alguém Soares que estava fazendo aqui. Okay, vamos na volta número 49, no total de 60, e olha o rádio do Massa. O engenheiro do Felipe informando que o Vettel acabou de fazer a volta mais rápida da corrida e que ele estava 9 décimos atrás, que ele vai vir para cima, então para o Felipe já se preparar. Os dois estão andando muito rápido. O Vettel fez a primeira melhor parcial da prova, e agora o Felipe fez a segunda melhor parcial. Na segunda melhor parcial foi a melhor da prova. Eles estão os dois jogando mais rápido nesse momento. Já respondendo ao engenheiro, bem lembrado, Reginaldo. O Hamilton virou um 35,2, o Alonso virou um 35,4. Agora o Hamilton deu o troco, está respondendo também o Alonso. O Weber virou um 35,3. O Felipe fez a melhor volta dele na corrida com um 35,8. E o Vettel virou um 34,8. 1,34,8 e o Vettel virou 1,34,6. Eles estão um segundo mais rápido do que os três à frente, porque os três têm pneus mais desgastados. Só que eles estão muito longe. O Massa está 36 segundos atrás do Vettel. Eles vão ficar aí brigando por essa quarta posição, os dois. E o Felipe vai se mantendo à frente do Vettel, vai fazendo uma bela corrida, se mantendo à frente do Vettel. Largou em quinto, caiu para sexto, perdeu muito tempo na sexta posição atrás do Rosberg. E agora está ali, se mantendo em quarto, deixando o Vettel em quinto. E você vê aí o alto comando da equipe Red Bull acompanhando a performance do Vettel, líder do campeonato. Globo, a gente se liga em você. Infinity Team, o único pré-ilimitado de verdade. E não vai ser fácil de qualquer maneira, Reginaldo. A missão do Felipe aí de segurar o Vettel, já que mandaram ele botar os freios na posição normal, que está resolvido o problema. E é uma Red Bull atacando uma Ferrari ali. Ele já fez muito quando conseguiu segurar naquelas duas primeiras voltas do pneu do Vettel. Agora talvez esteja mais difícil, vai ser difícil. E vamos ver quem vai parar por último, né? Lembrando que o Felipe parou uma volta depois do Vettel. Porque quem? Todos os dois vão ter que parar, todo mundo, os dois travaram o pneu na mesma curva. Quer ver que eles estão andando no limite, do limite, do limite. É bonito quando o piloto anda assim. Os dois estão andando no limite extremo. Você vê que estão realmente buscando. É aquilo que o piloto fala, às vezes é volta de classificação durante a corrida, né? Eles estão tentando o máximo, o próprio tempo já mostra que eles estão realmente no limite. E com essa condição de temperatura baixa, todos os pilotos estão tendo muito problema de travar a roda dianteira. Porque falta um pouquinho de temperatura, consequentemente falta um pouco de aderência. E como ali a freada é forte, eles travam o pneu. Se travar demais, ó, aí ó, olha como trava. Se fizer aquele tal do deixar o pneu um pouco deixapado, né? Ele fica um pouquinho chamado deixar de quadrado. Deixar quadrado, que não tem como deixar, reclamo. Como assim quadrado? Fica plano ali um ponto, começa a vibrar o volante, o piloto até a visão do piloto fica prejudicada por conta dessa trepidação que dá. Então eles têm que tomar cuidado de travar o pneu, mas soltar o freio aos pouquinhos, como se fosse um tal do ABS, para não deixar travar demais. É que tem gente que tem prazer em ser chata, então fica com essas coisas de como é que o pneu redondo fica quadrado. São gírias do automobilismo. É que nem a reta curva, né? É, a reta curva são gírias do automobilismo, né? Quando você trava, fica, dá aquela chapada no automobilismo, se diz que o pneu ficou quadrado. Porque é exatamente uma força de expressão. O pneu nada mais redondo que o pneu ficou quadrado. Então complicou tudo. Mas deixa pra lá.
Estamos na volta de número 51, no total de 60 voltas. E travou de novo, Vettel. Outra vez travou o dianteiro direito. Os dois, tá bonita a briga, porque é no momento em que se anda no limite extremo. Isso é muito bacana quando os pilotos andam no limite extremo da sua máquina e do conjunto de piloto. E onde é que vai o Vettel, como ele vai lá fora. E aí você tem de novo o líder, Lewis Hamilton. Globo, a gente se liga em você. Santander, talentos da maturidade. É tempo de compartilhar. Problemas para Lewis Hamilton. Problema para Lewis Hamilton, porque ele é o primeiro a botar pneu duro. Problema para Lewis Hamilton. Ele pode estar perdendo a corrida aí, porque ele é o primeiro a botar pneu duro. Vamos ver quando é que Alonso e Webber vão colocar o pneu duro. A diferença é muito grande de rendimento do pneu duro para o pneu macio. Por isso o engenheiro do Hamilton pediu que ele levasse o mais à frente possível. E está claro, Reginaldo Burti, que ele levou até onde deu, né? Se ele parou agora é porque não dava mais para andar. E também ele falou alguma coisa ali no rádio que não deu para entender, mas devia ser, obviamente, falando alguma coisa sobre o pneu. Não entendi o que foi, mas sem dúvida assim, o Alonso tem grandes chances de poder. Eu esperava um pouco mais, ele, obviamente ele sabe mais do que eu que eles estão fazendo, mas. Você esperava? Precisa ver se ele consegue andar. Não, né? Óbvio que ele sabe mais do que eu, mas assim, essa volta agora de aquecimento do pneu médio, pelo menos por duas voltas o Hamilton vai ter muita dificuldade. Então, uma volta a mais que o Alonso dê é a chance dele poder ultrapassar e ganhar vantagem. Mas, Reginaldo, pode ser o Webber, né? Se ele permanecer mais na pista, né, Reginaldo? É a tentativa agora da RBR, exatamente isso. A única chance do Webber, que estava em terceiro lugar, e bem atrás até do líder, era muito difícil ele recuperar em condições normais. Se ele se segurar um pouquinho mais do que o Alonso, que pelo jeito, ai, não vai parar agora, hein? Não vai parar. Era blefe. O Alonso não era blefe, mas... Eles estavam preparados, né, Reginaldo, com a situação. Quem sabe o que acontece? Vamos deixar a coisa clara. Precisa ver o tempo da volta. Porque não adianta você permanecer na pista se o pneu estiver tão desgastado que você, com o pneu macio, estiver rodando mais lento do que rodaria com o pneu duro. Então não adianta. Como o Alonso virou 1,35,8, o Massa virou 1,34,6, que tem pneus mais novos, vamos ver como é que vai virar o Hamilton na volta seguinte, para ver o tempo do Hamilton. Se o Alonso tivesse virado 37, ele teria que parar. Não tem jeito. Olha o rádio do Alonso. É, mas... Ele lost the time in the second sector, so we need a good lap now. Então, é exatamente Olha isso, aí. Ó. O engenheiro falou, ó, o Hamilton perdeu tempo no segundo setor, já estão julgando, já estão vendo o desempenho dele no pneu médio. E quando eles sabem mais do que eu, eles viram que realmente não faz sentido parar agora. Já estão vendo que o Hamilton está tendo prejuízo, vão andar o mais rápido possível para quando parar e voltar à pista, voltar à frente. É, por isso que eu disse que não foi blefe, mas estava tudo prontinho realmente, mas já chegaram à conclusão que dava para continuar mais uma volta. É, tem que esperar para ver o tempo aí que se vira. A gente se liga em você. Nova skin, um cervejão. A corrida está aberta, porque Hamilton já parou e o Alonso vai para o box. Ele fez uma volta a mais. Ele fez a volta em 1,35,7 aquela volta. Vamos ver a volta agora do Hamilton, quando ele passar. E vamos ver como é que eles vão voltar. A Ferrari agora, um amigo, ele já responsabilidade para eles trocarem esse pneu. E olha só como o Alonso vai voltar, o Hamilton vai voltar na frente, o Hamilton vai voltar na frente, o Hamilton volta e volta bem na frente. É aquilo que eu disse, você tem que ver como é que vai virar, porque o Hamilton acabou de virar um 34,8. Então o Alonso não ganhou tempo, ele perdeu tempo. Na segunda volta, na primeira volta o Hamilton perdeu, na segunda o Hamilton veio, já vinha conferindo, em todos os trechos ele veio mais rápido que o Alonso, inclusive no último foi o trecho mais rápido da corrida. E o Vettel atacando o Felipe Massa, continua a briga, ele continua travando aquele dianteiro direito,
O Felipe Massa se defende como pode. É o grande pega da corrida, valendo a quarta posição. E já há muitas voltas, lembrando que eles também vão ter que parar. Lembrando que os dois vão ter que parar e vai depender também do trabalho de boxe. O Felipe, olha agora, ele mergulhou na... Ele atacou a zebra na curva por dentro, foi lá fora, se defende, o Vettel ataca, ele se defende. É a quarta posição, mas é o profissionalismo do piloto. Isso é muito bom para a autoestima do Felipe também. Ele está ali, o Vettel está atacando há muitas voltas. Vamos ver o que a equipe fala com o Weber. Pelo que eu entendi, eles chamaram o Weber para o boxe, porque eles viram que quem voltou já com o pneu médio... Como também, vamos lembrar outra coisa, pouco tempo atrás falava, ó, o pneu médio é de 1,5 segundo a 2 segundos mais lento. Como agora os carros estão de tanque praticamente vazio, que é o final da corrida, e o pneu novo voltando para a pista, dá para ver que dá para andar muito rápido, inclusive mais rápido do que o pneu macio desgastado. O Weber virou um 35,2. Na volta anterior que o Alonso parou, ele virou um 35,7. O Weber agora virou um 35,2, mas o Hamilton está virando um 34,6. O Hamilton está virando um 34,6, quer dizer, não adiantou nada. Aquela conta de leva mais para frente, talvez tivesse parado antes, tivesse dado melhor. Ou seja, parece que dessa vez os pneus deram um drible nos engenheiros, Luizão. Se tudo ainda falta, tudo bem, que ainda tem algumas voltas pela frente e muita coisa pode acontecer, mas a McLaren foi quem mais fez por merecer a vitória, e especialmente o Hamilton nessa corrida espetacular, que, ao que tudo indica, ele tem todas as condições para vencer quando o Weber fizer a terceira parada, e mostra que foi a McLaren, sim, quem mais perdeu com a proibição do escapamento aerodinâmico na última corrida em Silverstone. Agora liberado de novo o escapamento aerodinâmico, ela volta muito forte. É aquela coisa de mesmo quando você tira o pé, o motor, o cilindro continuar funcionando, o motor continuar jogando ar quente em cima dali daquele duto de traseira para fazer o prender o carro no chão. E o Felipe Massa continua se defendendo do ataque duríssimo do líder do campeonato, Sebastian Vettel. Globo, a gente se liga em você. Combustíveis Petrobras, o sonho de consumo de todo carro. E aí você vê que nós vamos ter 5 voltas para o final. Eles, quando completar essa volta de número 56, nós teremos 4 voltas para o final. O Weber, por enquanto, é o líder, mas virou 36-0. O Hamilton virou 34-9. E o Alonso com pneus duros virou 35-0. Lembrando que esses dois aí vão ter que trocar pneus. Essa quarta posição será decidida na troca de pneus de Felipe Massa e de Vettel. Mas faltam 4 voltas, por que que eles têm que trocar pneu? Porque o regulamento obriga a utilizar os 2 tipos de pneus. E eles usaram até agora apenas o pneu macio. Olha o ataque do Vettel. A equipe pedindo para o Vettel ser paciente, porque tem bons pontos para ganhar hoje, né? Eles estão lembrando que, tudo bem, não vai ganhar a corrida, mas ele é o líder do campeonato e quanto mais pontos, melhor. Fala aí quanto é que vale o quarto lugar e fala aí quanto é que vale o quinto lugar. Vamos lá. Tem contas da Stock Car também na cabeça, mas primeiro 25, segundo lugar 18. A diferença é 25, 18, 15, 12, 10. Estava aqui, ó, na frente. São 2 pontos. Onde eu queria chegar é que essa diferença de 4 para quinto lugar são 2 pontos. São 2 pontos e o Mark Webber foi para o boxe. Como o primeiro vale 25, o segundo vale 18, o terceiro vale 15. O Felipe está fazendo 12 pontos e o Vettel está fazendo 10. É, a equipe está certa. A vantagem dele é tão grande, mas tão grande, que não vale ele arriscar 2 pontos aí, tentar marcar 12, arriscando perder 10. Essa é a questão do que a equipe estava conversando com ele. E o Weber foi para o box. Finalmente foi para o box. Já está na pista. Eu diria que o Weber acabou sendo o grande perdedor, porque perdeu lugar para o Alonso na largada, depois recuperou, depois perdeu de novo na volta do box e perdeu. Perdeu para o Hamilton, perdeu para o Alonso e tem a terceira posição aí. Aí vem ele exatamente na terceira posição, sem muita possibilidade de atacar o Alonso para tentar o segundo lugar.
Vamos na volta número 57, no total de 60. O Vettel continua atacando o Felipe Massa. E lembrando que os dois precisam parar, porque eles não precisariam, os pneus iriam até o final. Mas é pelo regulamento, para atender o regulamento, eles usaram apenas o pneu macio, eles têm que usar o pneu duro. E aí a equipe falando com o Hamilton que ele é primeiro lugar, que ele tem a vantagem, que vai tocando na boa. Primeiro lugar, 3 segundos à frente do Alonso, o carro mais rápido da pista. E comprova mais uma vez, né, que o carro da RBR é imbatível, praticamente imbatível na classificação. Já fizeram aí 10 poles esse ano, então são imbatíveis. Mas na corrida, mais uma vez, Ferrari e McLaren mostram que podem, né, ser mais fortes do que a própria RBR. E é muito interessante que nós estamos chegando na metade do campeonato. Estamos chegando na metade do campeonato e as equipes já estão chegando. Tivemos uma vitória de Alonso no Grande Prêmio de Silverstone e muito provavelmente teremos uma vitória de Hamilton agora. Nós já tivemos, então, uma vitória de Alonso, uma vitória de Jenson Button, uma vitória de Hamilton, pode ser a segunda vitória de Hamilton. E isso, então, vai trazer uma diferença para o campeonato. Ou seja, é a velha e boa Fórmula 1, Reginaldo, que não permite que uma equipe, a não ser aquela, ou quando o Colin Chapman inventou o efeito solo, que o Mario Andretti ganhou de ponta a ponta, ou a época da McLaren de Senna e de Prost, que eles ganharam todas as corridas, menos uma, porque o Senna bateu com o Jean-Louis Leclerc. Então, são raros os casos em que há, sim, um domínio total absoluto. As equipes já chegaram na Red Bull. É o próprio caso da Brown, que, imagine, começou a ganhar corrida uma atrás da outra em função de uma grande descoberta aí do Ross Brown. É, da metade para frente do campeonato, no caso foi a Red Bull, a McLaren era adversária também, mas a Red Bull foi quem mais chegou e chegou disputando a última corrida ali, pau a pau. Tudo bem que, claro, o Jenson Button, usando bem as suas características próprias, pela vantagem que ele tirou no início, ele pôde administrar muito bem essa vantagem até o final para ser o campeão. O Vettel tem tudo para fazer isso agora. Só que o Vettel não tem nada a ver com o Button em termos de característica. Ele gosta de partir sempre para frente. Né? Eu falo aqui a capacidade dos gênios da Fórmula 1 de buscar recuperar o terreno. No ano passado, o Vettel com a Red Bull tinha uma vantagem enorme. E o Alonso chegou brigando com a Ferrari e não pôde ter a chance de ser campeão na última corrida, porque não conseguiu, naquela Fórmula 1 que pouco se ultrapassar, fazer ultrapassagem em cima do petróleo. Okay, olha o rádio do Vettel, eles vão ter que parar. O engenheiro falou uma coisa pro Vettel que ele acabou não acatando. Falou assim: faça o oposto que o Massa fizer. Se o Massa entrar, você continua. Se o Massa continuar, você entra. Mas ele não entrou. Ou ele não entendeu, ou ele não quis saber. Ele não entrou. E agora eles vão parar na última volta. Eles estão na volta número 59. Eles vão entrar no box ao completarem a volta número 59 para abrir a última volta. Ou seja, quem sair da frente do box ganha a posição. Brigaram. É essa coisa que às vezes deve dar uma dor no piloto. Eles brigaram, os dois, de forma brilhante e intensa por 30 voltas. E vai ficar tudo na mão do mecânico que vai trocar o pneu. Chamado trabalho em equipe, né? Ah, mas amigo, é muito. Você vê que não adianta só o piloto fazer, trabalho em equipe. Porque eles andaram no limite extremo, eles andaram no limite, durante 30 voltas. E agora largam tudo na mão dos mecânicos na troca do pneu. Porque não adianta, você não pode passar da velocidade máxima permitida no box. Eles vão entrar juntinhos no box. E aí quem trocar mais rápido é que vai ganhar. Tá a bom. Ferrari, opa, vai ficar por ali. Eles fizeram as melhores trocas, foram do Felipe. Vamos ver, torcer para que continue sendo essa terceira troca. Mas de qualquer forma, é uma briga bacana, olha só. Eles vêm aí, ó, eles vêm pro box, estão abrindo a última volta, estão cumprindo o regulamento, não precisavam ter parado. O Hamilton está lá na frente 4 segundos. Aí, ó, juntinhos. Encosta um, encosta outro. Olha o Vettel. Ei, Ferrari. É muita pressão para a cabeça deles, Reginaldo.
É impressionante, né? Na hora que mais precisa, olha a diferença. Aí foi 1.8 segundos. Acabou, liquidou a luta do Massa. Eu tô dizendo, o Felipe Massa fez uma corrida no limite extremo para passar o Rosberg, para passar o Vettel, para segurar o Vettel. Eles fizeram uma troca em 3.1, outra troca em 3.2. Na hora de decidir, 5 segundos. Você vê que o mecânico lá que aperta a porca tem uma importância tão grande quanto o piloto. Porque se ele falha, que deve ter acontecido com algum deles, aí ó, perdeu a posição na corrida. E não, eu falo, trabalho em equipe. Outro dia eu li uma coluna com uma bobagem tão grande que dizia assim, ah, não é a Ferrari que atrapalha o Felipe que está atrapalhando a Ferrari, porque ele está andando, é que sim. E aconteceu o quê? Hamilton, vem ele, Lewis Hamilton, para vencer o Grande Prêmio da Alemanha. Vibra muito o Lewis Hamilton, Alonso em segundo. O Weber vai chegar em terceiro e agradecendo a incompetência na troca de pneus da Ferrari, o Vettel vai chegar em quarto para deixar o Felipe Massa na quinta posição. Final de corrida, mais uma corrida sem vitória do Vettel, sem vitória do Weber, mostrando mais equilíbrio. Foi linda a luta e mais uma vez o Felipe vai ter que dar dura no mecânico porque eles tiraram. Eu disse, ia decidir na troca, na última volta. E aí uma diferença absurda na troca dos dois. Rubens Barrichello acabou ficando fora. Lewis Hamilton, de forma brilhante, diga-se de passagem, brilhante vitória de Lewis Hamilton. Ele que errou tanto esse ano por arrojo. Hamilton primeiro, Alonso segundo, Weber terceiro, Vettel quarto, Felipe Massa na quinta posição, Sutil é o sexto, Rosberg o sétimo, Schumacher o oitavo, Kobayashi o nono, Petrov o décimo, os dez que marcam pontos, eles vêm ainda chegando por aí. Brilhante vitória de Lewis Hamilton. Já a gente volta para pegar a saída dele do carro, para pegar o pódio em toda a festa. Globo, a gente se liga em você. É, amigos da Rede Globo, vamos voltando. Olha só a felicidade de Lewis Hamilton no rádio. Grande trabalho, fantástica vitória, fantástico trabalho, e ele berra. Great job, guys, great job. That was amazing. Fantástico, fabuloso, inacreditável. E agora o Alonso, que deve ter ficado sem combustível, pega uma carona. E isso não pode, viu? Por uma questão de segurança, não pode. O carro até pode ficar na pista, ele não pode. Uma vez o Ayrton Senna deu carona para o Nigel Mansell, ao contrário, o Nigel Mansell deu carona para o Ayrton Senna, e não pode, é um procedimento que o piloto tem que evitar. E aí o momento da comemoração, quando deixa o carro, o Lewis Hamilton, ele está tão enlouquecido que ele vai pular a cerca, quer ver? Ele vai lá, tem que recolocar o volante, faz parte do regulamento, e ele não esperou para cumprimentar ninguém, quer ver? Olha só, olha lá, esse é o Lewis Hamilton. Saiu do padrão e foi lá pular no meio da galera. E aí no momento que a equipe mandou o Alonso parar o carro. Eles têm que deixar uma quantia mínima de combustível para poder ser checado, né, pela direção de prova depois. Então ele falou, para a gente poder ter o mínimo necessário. Se você não parar, não vai ter o mínimo, mas nós vamos ser desclassificados. Será que não vai ter reclamação disso, Reginaldo? Não, não vai ter não. Aconteceu outras vezes. Aí você vê a repetição. Pare agora, certo? Stop now. Pare agora. Que era para exatamente não ter problema. Atualizando a classificação, o Vettel tem 216 pontos, o Weber 139, o Hamilton 134, o Alonso caiu para quarto com 130, o Jenson Button ficou no 109, o Felipe subiu para 62 pontos. Perdeu dois pontinhos aí na troca da Ferrari. Não é tão grave pela posição de quarto ou quinto, mas me pareceu mais importante até, Reginaldo, pela posição, pela forma com que o Felipe duelou com o Vettel por 30 voltas no mínimo aí. Foi importante e só perdeu essa posição no box. Agora a vitória do Hamilton, você disse, Galvão, é brilhante, brilhante. Por isso eu sou tão fã desse piloto, que ele é daquele tipo, né? Ele vai pro tudo ou nada. Então, por isso mesmo acaba cometendo vários erros, mas é um show, é aquele piloto que a gente gosta de ver. E o Vettel, que tinha liderado até essa corrida, tinha liderado quase 80% das voltas disputadas, dessa vez ficou nem passou perto, nem sonhou com a liderança,
ele teve problemas de freios e é a primeira vez que ele tenta ganhar em Nürburgring, né, um carro competitivo, e continua sem derrota em casa. Sem vitória em casa, perdão, porque nem Nürburgring, nem Hockenheim, ele nunca venceu na Alemanha. E bacana, porque a gente tem vitórias alternadas, quer dizer, a gente vem de uma vitória do Vettel para uma vitória do Alonso, para uma vitória do Hamilton, e vamos ao hino inglês, dê um salve à rainha. Galvão, estou com o Felipe Massa, dá tempo aqui, Galvão, Felipe? Preciso. Foi então uma porca ali no último pit stop, Felipe? Pô, a porca saiu voando na minha frente, a hora que eu tava saindo, eu saí acompanhando a porca. Foi um trabalho, foi uma corrida lutada, difícil, pelo menos desse lado, uma satisfação pessoal ter segurado ele tanto tempo. Mas sem dúvida, uma corrida muito difícil. O difícil, na verdade, foi mais a largada, né? Porque eu larguei muito, muito bem. Eu tive que ir pro lado de fora, porque os carros na minha frente estavam mais lentos do que eu na largada. Era o único espaço que eu tinha do lado de fora. Acabei tomando uma espremida na primeira curva. Perdi não só as colocações que eu tinha passado, mas pro Rosberg também, que era o desses carros na frente, era o carro mais lento. Isso foi o pior. E depois, lógico, a corrida foi muito boa, segurando o Vettel a corrida inteira, brigando com ele, algumas vezes até num ritmo muito forte. Então, foi uma boa corrida, pena o que aconteceu no final. Tá aí a análise do Felipe do Grande Prêmio da Alemanha, Galvão. Há quanto tempo o Vettel não ficava fora do pódio, Carlos Gil? A última vez tinha sido no Grande Prêmio da Coreia, no ano passado. Ele abandonou na ocasião, com problemas no freio. Então são 12 grandes prêmios, ele estava seguidamente no pódio e agora fica de fora. Já tinha ficado de fora, né, da primeira fila, que não acontecia 14 grandes prêmios, definitivamente, né, é um fim de semana em casa para o Vettel esquecer. E aí nós vamos então terminando as imagens no pódio. Reginaldo Leme já falou da brilhante vitória do Hamilton e a Fórmula 1 ganha mais competitividade. Nós voltamos daqui uma semana, Burt. Grande Prêmio da Hungria, travado, diferente. Travado, onde a RBR foi muito forte no passado, mas muito bom poder ver Hamilton, Alonso, Ferrari e McLaren cada vez mais forte, que promete uma disputa muito grande até na segunda metade do campeonato. Interessante completar, Galvão, que foi a primeira derrota real do melhor carro do ano, desta vez sem depender de circunstâncias que favoreceram os vencedores. Muito bem, Hamilton, grande vencedor, Alonso em segundo, Weber em terceiro, Vettel em quarto, Massa em quinto, os cinco mais bem colocados, cada vez maior a liderança. Diminuiu um pouco agora a liderança do Vettel, mas ainda é grande. Na próxima semana, o Grande Prêmio da Hungria vem aí ao esporte, depois do esporte espetacular. A seleção brasileira é o principal assunto do esporte espetacular. E também tem uma entrevista com o Jacques Villeneuve, que é convidado especial da Corrida do Milhão, no dia 7 do esporte espetacular. Obrigado pelo carinho, pela audiência. Continue com a programação da Globo. Voltamos na próxima semana. Globo, a gente se liga em você.